Vitor Ricardo ali no meio. Pro Góis, chegou, se desequilibrou. A interpretação do árbitro foi de jogada legal. Olha que jogada boa ali no meio. Tentava aqui pelo meio, Gabriel Silva, cortou, Queira, levantamento. Copinha, tem Botafogo, tem Internacional, tem Corinthians. Gabriel Góis. Meteu lá pra área, cortou o Herbert. A Brinque de Luca tocou de cabeça. Esse é o Cordeiro, a bola vem pra área. Entre Ferroviário e Palmeiras, valendo a liderança do grupo 17. Aqui o time do Rondonópolis tenta chegar mais uma vez pelo lado direito. O Patrick ficou pedindo. Patrick, camisa número 2. Deu passe em profundidade, não está impedido não. Mandou seguir. E aí o Petrolina. A festa dele aqui. Realmente um dos personagens dessa copinha. Sempre tem muitos personagens muito legais. Vem o time do Rondonópolis, olha a chance que bateu cruzado, Pablo! Herbert! E o Rondonópolis, olha o Patrick, foi pra cima! Bela jogada, ele puxou pra perna esquerda, que não é a boa, não conseguiu fazer a finalização. Foi... Vem pra bola o time do Rondonópolis, jogada perigosa do Douglas. Encarou a marcação, foi Fominha, poderia ter feito o passe, tentou passar... Bastante alto, 1,95m a altura do goleiro da Ferroviária, 19 anos. Goleiro que chegou recentemente à Ferroviária aí. Esse é o Herbert. Robinho. A pressão do Tomás. Esse é o Herbert.
idiota. Oi, Fernando. Olha só o que acontece ali, apareceu para consertar o Herbert. O Gustavo Medina fez a jogada individual, deu uma de ponta direita, recebeu na frente, pode sair! Quase! E jogada linda! Velocidade por ali, pediu falta, o jogador do Rondonópolis, o árbitro mandou seguir, não quis saber de brincadeira, o Herbert deu um bico na cara da bola, chutou em cima do jogador do Rondonópolis que estava caído.